Olá, viajantes do mundo, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje vamos deixar a Europa de lado por um instante e viajar até um dos destinos mais subestimados e mais encantadores do planeta. Moçambique. Localizado no lobo sudeste da África, banhado pelo Oceano Índico, Moçambique é um país de contrastes impressionantes. Praias desertas de areia branca, ilhas paradisíacas, cidades coloniais cheias de história, selvas repletas de vida selvagem. E um povo cuja alegria e resiliência tocam o coração de qualquer visitante. Se você nunca pensou em visitar Moçambique, este vídeo vai mudar sua perspectiva. E se você já sonha em ir, prepare-se para se apaixonar ainda mais. Vamos juntos descobrir por que Moçambique é muito mais do que um ponto no mapa. É uma experiência transformadora. Parte 1. Um pouco de história e identidade. Moçambique foi colônia de Portugal por quase 500 anos, até conquistar sua independência em 1965. Essa herança lusófona deixou marcas profundas. O português é a língua oficial. Mas o país é um verdadeiro mosaico cultural, com mais de 40 grupos étnicos e línguas locais, como o Xixangana, Cisena, Emakua e muitas outras. Apesar das cicatrizes de uma longa guerra civil que durou até os anos 90, Moçambique renasceu com uma energia contagiante. Hoje é um país em desenvolvimento, sim, mas com uma cultura viva, uma gastronomia rica e uma natureza intocada que poucos lugares no mundo ainda oferecem. Parte 2. As praias e ilhas que parecem sonho. Vamos começar pelo que muitos consideram o maior tesouro de Moçambique, seu litoral de mais de 2.700 km. A Ilha de Moçambique, Patrimônio Mundial da Unesco, é um mergulho na história. Antiga capital do país, essa ilha estreita. No norte é um cruzamento de culturas, árabe, indiana, portuguesa e africana. Suas ruas de pedra, fortalezas coloniais e casas coloridas contam séculos de comércio, conquista e convivência. Mas se você busca o paraíso puro, então prepare-se para as ilhas de Bazaruto. Localizadas no sul, esse arquipélago é um dos destinos mais exclusivos do Índico. Águas cristalinas, recifes de coral vibrantes, cavalos marinhos, tubarões-baleia e nenhum sinal de multidões. É o tipo de lugar onde o tempo parece parar. E não podemos esquecer de Tofo, no sul, um paraíso para quem ama mergulho e vida marinha. É um dos poucos lugares do mundo onde você pode nadar com tubarões, baleia, os maiores peixes do planeta, de forma ética e sustentável. Parte 3. Vida selvagem e safaris autênticos. Moçambique também é um destino escondido para os amantes de safari. Depois de décadas de recuperação, seus parques nacionais estão renascendo. Parque Nacional da Gorongosa, no centro do país, é um dos maiores exemplos de restauração ecológica do mundo. Depois de perder grande parte de sua fauna durante a Guerra Civil, hoje abriga leões, elefantes, hipopótamos, antílopes e um programa de conservação que inspira cientistas do mundo todo. Já o Parque Nacional do Niassa, no norte, é tão remoto que poucos turistas chegam lá, mas quem vai vive uma experiência selvagem, quase privada, com manadas de elefantes cruzando savanas infinitas. Parte 4. Cultura, música e sabores. A alma de Moçambique está na sua cultura popular. A música, por exemplo, é uma paixão nacional. O marrabenta, ritmo típico nascido nas ruas de Maputo, mistura guitarra elétrica,
batidas africanas e letras que falam de amor, luta e esperança. Artistas como Fanny Fumo e Wazimbo são lendas vivas. E a comida? Prepare-se para sabores intensos. O prato mais famoso é o matapa, uma deliciosa mistura de folhas de mandioca cozidas em leite de coco, amendoim e pimenta, geralmente servida com camarão ou frango. Também não deixe de provar o chima, uma espécie de polenta de milho, o pãozinho com chouriço nas ruas de Maputo e, claro, o marisco fresquíssimo, lagosta, caranguejo, lulas, tudo direto do oceano. Parte 5, Maputo, a capital cheia de charme. A capital Maputo é uma cidade surpreendente, com avenidas largas, edifícios art deco, mercados coloridos e um clima quente e acolhedor. Ela mistura o caos encantador de uma metrópole africana com toques de sofisticação. Visite o Mercado Central, onde o cheiro de especiarias se mistura ao som de vendedores cantando preços. Passeie pela Avenida Marginal ao pôr do sol com vista para o porto. Ou entre no CFM, a antiga estação ferroviária, um dos edifícios mais bonitos da África. E não saia sem tomar um café com leite condensado em um dos cafés históricos da Baixa. Um hábito herdado dos portugueses, mas feito à moda moçambicana. Parte 6. Dicas práticas para viajar a Moçambique. Se você está pensando em visitar Moçambique, aqui vão algumas dicas essenciais. Melhor época para ir, de maio a novembro, na estação seca. Ideal para safaris e mergulho. Vacinas. Verifique se está com a vacina contra a febre amarela em dia. Moeda. O metical moçambicano. Leve euros ou dólares para trocar ou use cartões em cidades maiores. Respeito e curiosidade. Os moçambicanos são extremamente hospitaleiros. Um simples bom dia ou como está, em português já abre portas. E lembre-se, Moçambique não é um destino fácil, mas é autêntico. Aqui você não encontra resorts superlotados, mas sim encontros reais, paisagens que não estão em todos os roteiros. E uma lição de humanidade. Se você chegou até aqui, muito obrigado por assistir até o final. Espero que este vídeo tenha aberto seus olhos para a beleza rara e profunda de Moçambique, um país que merece muito mais atenção do mundo. Se você gostou, deixe seu like, isso ajuda demais o canal a crescer. E se inscreva para não perder nossos próximos destinos. Sempre com respeito, curiosidade e paixão por descobrir. Das praias imaculadas de Moçambique, a aventura começa. Mergulhe na cultura vibrante e na vida selvagem diversificada. Admire o pôr do sol sobre o arquipélago de Bazaruto. Compartilhe suas memórias inesquecíveis nos comentários abaixo. Uma criança em Maputo ou o sabor do primeiro prato de matapa. Até o próximo vídeo. E lembre-se, viajar não é só ver lugares, é conectar-se com histórias. E Moçambique tem milhares delas esperando por você. Tchau e até breve.